N1 te lleva a lo más alto, de Ibiza, casi tan alto como lo que ha sido la temporada para Daniel Fuzzato, volando a una altura espectacular en la portería de la UD Ibiza. Sin lugar a dudas, uno de los porteros revelación de la segunda división española, que nos repasa toda su trayectoria. Roma, su actualidad en UD Ibiza y sus inicios también, por supuesto, en Palmeiras. Daniel Fuzzato. Olá, sou Daniel Fuzzato e essa é minha história com N1. Bom, para mim é um prazer receber vocês aqui. A verdade é que eu me encontrei muito bem aqui em Ibiza. Estou muito encantado com a cidade, com a cultura espanhola também. Para mim é tudo muito novo, mas eu e minha família estamos muito felizes aqui. Minha história começou, eu era atacante, comecei a jogar bola muito pequenininho, com 4, 5 anos, só que meus pais e o treinador sempre me viam pulando em volta do campo, não levava jeito para ser um jogador de linha. E aos poucos foram me trazendo para perto do gol. E com 7, 8 anos eu comecei a minha história de goleiro, foi assim. Ser goleiro para mim significa tudo. Até hoje tudo que eu conquistei na minha vida veio através das luvas. Eu acho que para ser goleiro tem que ter muito amor, tem que ter muita dedicação à carreira e, claro, sempre ter muita persistência, porque no final sempre acaba jogando só um. Minha história na seleção brasileira começou com 19 anos, foi a minha primeira convocação e, claro, isso foi um processo passando por anos, por convocações, e como estávamos em preparação para as Olimpíadas de 2021, a seleção principal sempre estava chamando o terceiro goleiro para ter uma experiência junto com a seleção principal, e foi uma alegria enorme para mim e para minha família poder ter tido essa experiência com jogadores tão consagrados mundialmente. A minha estreia como profissional foi contra a Juventus, Roma e Juventus, em Turim. Mas acho que o jogo mais especial para mim foi contra a Lazio, que é o derby romano. Eu acabei conseguindo fazer um bom jogo e, claro, a gente foi premiado com a vitória. Então é um momento que vai ficar gravado para sempre na minha memória e na minha vida. Foi um momento muito especial para mim também. Foi uma escolha dele para que eu continuasse na Roma. E para mim foi um ano de muito aprendizado, poder estar perto de um dos maiores treinadores do mundo são coisas que não acontecem para todos os jogadores, e para mim foi um momento especial. Tenho um carinho muito grande por ele, por todo o staff dele, e bom, fica na memória. Para mim foi um sonho realizado. Acho que foi contra Mirandês, fora de casa contra o Mirandês. Acho que a gente conseguiu fazer um bom jogo, consegui ajudar o time e a gente saiu com um empate, 2-2. Eu acho que tem muita diferença. O campeonato italiano em si, a cultura italiana no futebol é muito defensivo. Eu acho que eu aprendi muito da parte
tática defensiva na Itália e acho que aqui na Espanha é um jogo mais aberto, é um jogo mais para frente. E eu costumo dizer que ali na Itália é um jogo de xadrez e aqui na Espanha é um jogo mais divertido para o jogador, é um jogo mais solto e acho que são as maiores diferenças. Bom, eu acordo, tomo um banho, vou pro café da manhã e tento dormir de novo, para falar a verdade. Quando jogamos às 9 da noite, que um dia é muito longo, depois do almoço eu tento não dormir, porque senão eu chego de noite muito cansado e, bom, de tarde eu tento dormir pouquinho, umas 2 horas mais ou menos, 1 hora e meia. E claro, e depois eu tomo café e tento fazer as coisas que eu gosto, assisto um filme, escuto música, leio algum livro, falo com minha mulher também. Tento passar o dia mais natural possível. Não, eu acho que o goleiro tem que ser o mais equilibrado de todos. Eu acho que é a loucura que as pessoas falam. O goleiro tem que ser corajoso, tem que ser agressivo nas ações que toma, não pode ter dúvidas nas decisões que tem que ser tomadas dentro de campo. Mas acho que não, a loucura é até engraçado de falar, mas acho que o goleiro tem que ser o ponto mais equilibrado da equipe. Bom, eu acho que com as luvas da N1 eu encontrei o que todo goleiro procura, que é conforto e segurança. E acho que essas são as principais características que me fizeram escolher a N1 para estar junto comigo na minha carreira. E sem contar todo o atendimento e as pessoas que levam por trás dessa empresa. Eu encontrei o conforto e a segurança. Eu gosto de uma luva mais cheia, um pouquinho mais pesada nas mãos. E vocês me ajudaram a ajustar a luva da melhor maneira para mim e estou muito feliz, essa é a verdade. Eu acho que tem que estar confortável nos dedos, não pode estar muito apertado e não pode estar muito largo. E eu acho que tem que ter um ajuste ideal, para que a mão não, como dizem no Brasil, não sambe dentro da luva. Bom, a luva de vocês, ela chega fechada num plástico para proteger o látex. O que eu tento fazer sempre é lavar muito bem essa antes do primeiro uso, para que tire todo o pozinho que vem junto com a luva e para encontrar o máximo do látex, né? E depois no dia a dia tem que sempre lavar, tem que cuidar e, claro, não posso deixar. Não gosto que ela seque totalmente, gosto de usar ela um pouco úmida e isso dá muita vida e muita aderência à luva. Não tenho nenhuma superstição. Não, eu lavo, lavo, deixo secar um pouquinho e uso. Depende, normalmente eu deixo uma luva só para os jogos e quando essa luva está um pouco mais desgastada, eu uso uma luva nova um dia antes do jogo. E aí, a partir daí, deixo ela reservada só para os dias de jogos. Uso umas 3 luvas por mês, ou 4.
Até acho que a profissão exige isso, né? Para que você tenha o melhor material para os jogos e para os treinos. E eu deixo duas luvas para os treinamentos e duas luvas para os jogos. Gosto muito do branco, né, que foi a cor que eu escolhi para essa temporada. Eu gosto também muito do preto. Acho que são cores que eu gosto de ver um goleiro jogar e uso também. Eu acho que é especial porque eu acho que através dos materiais esportivos o jogador pode contar ou demonstrar um pouco da sua história. Eu acho que aqui eu levo a... coloquei a bandeira do Brasil porque é o meu país de origem e estou fora de casa. E eu acho que é como uma conquista, né? Um jogador que chega na Europa é o sonho de qualquer menino no Brasil. E toda vez que eu olho para a bandeirinha, me faz lembrar de quando eu era criança. Eu acho que isso é algo raro, e nós, goleiros da N1, temos a sorte de ter esse material. Hoje em dia, com as redes sociais, eu acho que é muito importante, né? A divulgação, e vocês fazem um trabalho espetacular em relação a isso. Bom, a relação desde o começo foi muito boa. Realmente me senti parte de uma família. Os primeiros contatos e também todas as conversas foram muito boas. Sempre procuraram atender as minhas necessidades e as minhas dúvidas. E realmente isso foi um dos principais motivos para que eu viesse para cá. Foi a defesa contra o Racing, né? Acho que foi um momento especial para mim na temporada também. Eu, como sou muito perfeccionista, a primeira defesa que eu faço, eu não consigo direcionar ela para a lateral e ela acaba ficando viva para uma segunda jogada. E, claro, depois eu tenho a sorte e os reflexos e a velocidade para levantar e me manter vivo na jogada. Mas se eu tivesse desviado ela para o lado, nada teria acontecido, né? Toda essa sequência. Mas eu fiquei feliz porque é um momento que ficou gravado na minha memória, na minha história, e foi considerada a defesa do ano, se eu não me engano. E como dizem, tem males que vêm para o bem, né? E acho que foi isso que aconteceu. Eu acho que eu sou um goleiro muito equilibrado. Sempre tento buscar e ser o mais regular possível. E tento sempre estar disponível para ajudar o meu time nos momentos que necessita. Mas eu acho que uma das minhas principais características são a saída de gol por bola alta. E acho que eu controlo muito bem o espaço entre eu e a defesa. Eu acho que são duas características que eu me considero que eu domino muito bem. Eu acho que isso vale para a vida em geral. Tem que ter muita persistência, tem que ter muito amor naquilo que faz e tem que seguir os seus sonhos. Claro que existem momentos de dificuldade, mas se a gente conseguir entender que esses momentos servem como aprendizado, isso só vai te fazer evoluir como profissional e como ser humano. E é isso, tem que ter muito amor, tem que ter muito, eu digo, muito zelo pela sua carreira, porque
é muito difícil de construir e ao mesmo tempo é muito fácil de se acabar, né? E aproveitar do caminho, que é um caminho difícil, mas é que no final as recompensas sempre chegam. Eu acho que estão perdendo tempo. É, não, realmente é uma marca que eu encontrei tudo aquilo que eu sempre busquei em uma luva, que é o conforto e a segurança, mas você se sente parte de uma família, que eu acho que é a principal característica da marca.